É um dia em um acontecimento importante em que as empresas vêm ao ISA e os alunos vêm tentar dialogar com as empresas. No Instituto Superior de Agronomia privilegiamos a transferência de conhecimento para as empresas, porque isso é a nossa forma mais direta de contribuirmos para o progresso e para o desenvolvimento económico do nosso país.